Então, pessoal, a gente veio do Projeto Tamara agora. O que tu achou do Projeto Tamara, Maria? Legal. Legal? Faz tartaruguinha lá, bem gordinha. Tá, e o que tu aprendeu, Maria? Eu aprendi que não pode jogar lixo na praia. É verdade. Se botar lixo na praia, elas comem porque elas acham que é água-viva. Elas acham que é uma água-viva, engole e vai tudo pros estômagos. Mas, resumindo, tava legal, legal pra caramba. Massa. Passar um videozinho pra você assistir. Assiste aí. Sossega, eu fecho, querido. Acho que um formiga nas calças.